Estamos em contagem regressiva para votar de forma consciente. Esse ano teremos eleição para presidente, vice-presidente e um terço dos 81 membros do Senado Federal. Todos os 513 deputados federais e também os deputados estaduais. Em agosto, começam as propagandas eleitorais. Leia os planos de governo. Todos nós, brasileiros e brasileiras, vamos votar no primeiro turno. Procure rápido o seu título de eleitor e não se esqueça da famosa frase: o Brasil acima de tudo e Deus acima de todos. É campeão! Bolsonaro é campeão!